Rapaziada, não tem jeito, ó. Gelinho pré-jogo tem que ter. Ansiedade tá batendo. Isso, esquece. Dia de Botafogo, vocês já sabem, né? Esquece, hoje é dia de ficar doidão. E vitória do Botafogo, não tem jeito. Chegamos, chegamos! Vamos! Chegamos, porra! Hoje é dia, esquece. Quanto hoje? Esquece. 3-0 e eu compro minha passagem para Buenos Aires. Coração, filho, esquece. Coração tá mil. O jogo mais importante até agora do Botafogo, da história do Botafogo, é vitória hoje, não tem como. Tá lindo, tá? Caralho, tá foda, mano. Ah, tá aqui. A ansiedade tá cada vez pior. Tá foda. Vou infartar antes do jogo. Eu vou. Se eu não infartar, hoje vai ser um passo pra infartar, pô. Esquece. Vai ser um passo pra infartar, pô. É guerra! É guerra! É guerra! Hoje a noite é guerra.
porra!